Certeza você já ouviu essa frase hoje. Conhecimento é poder, mas temos que colocar uma ponte em meio a tudo isso. Por quê? Porque conhecimento só é poder em ação. A sua ação com o seu corpo físico, ele literalmente é o seu poder físico para você criar aquilo que você criou primeiramente na sua mente. Primeiro você cria na sua mente uma imagem mental do que você quer. E o seu corpo físico vai ter que fazer uma ação necessária para aquele resultado que foi criado na sua mente se tornar real. Então tudo que você coloca na sua mente vai gerar uma ação no seu corpo que vai produzir o resultado. As suas ações são a ponte dos seus resultados. É literalmente assim. Você cria aquilo que você quer. Literalmente.